aí, galera, beleza? Hoje estamos aqui de volta com Last Day pra vocês, que vocês estão gostando bastante. E, como eu já pedi, já sempre... Ei, ignora essa parte. Como vocês já sabem, eu sempre peço pra vocês, mano, já vamos continuar deixando like, de tipo, estourando like aí. Não custa nada você ajudar o canal deixando o seu like, e é rapidinho. Antes de sair, a gente vai lá pro bunker terminar de dar uma olhada por lá. Só que antes, deixa eu só deixar umas cenourinhas aqui plantando. Isso aqui a gente joga fora. Ok, já tô com roupa, tô com mochila, tô com as paradas todas. A gente vai lá pro bunker. Como vocês viram na última gameplay, a gente conseguiu limpar bastante do bunker lá. Limpei com a arma, gastei arma pra caramba. Eu sei que o certo não é esse, mas como eu ainda sou meio ruim, eu decidi pegar a arma mesmo e limpar toda a porra toda lá do bunker. Vamos lá, eu sei que tem algumas partes ainda que eu não... Quer dizer, eu acho que tem uma parte só que eu não limpei do terceiro andar. E... E só isso, mano. Eu acho que tem uma parte só daquele lugar que a gente tava que a gente não limpou, que era... A gente passou por um local ali... Eu não sei explicar, mano, mas vocês vão ver quando a gente chegar lá. Tem um local ali que a gente passou e não... E não pegou... Não pegou os bichos. Será que eu deixei alguma coisa aqui, mano? Eu acho que não. Acho que eu peguei tudo. A única coisa que eu devo ter deixado era a parte de comida, mano. Que eu acho que comida eu deixei. Mas enfim. Bora pra baixo. Qual que a gente pega a comida, mano? E... De boa, comida de boa. Comida e cerveja pra ficar cachaçado. Tem essa parte aqui também, ó, que eu nunca vim pra cá. A porta presa. A porta presa, tá? Tá quase bem de português, mano, mas tá valendo. Vamos lá, terceiro andar, que é o andar que a gente tava. Eu sei que tem um local que a gente precisa ir. Por aqui, ó. Pra cá. O pouco já tá tudo limpo, mano. Deixa eu ver. Vamos pegar água também. Qualquer coisa a gente joga fora depois, galera. Só por... Ah, tem uma porta aqui também, ó. Abominação tóxica. Depois a gente vai pra lá, mano. Deixa eu ir primeiro na onde eu tava pensando. Tem um local aqui que a gente não foi também, que é o... O local que é tipo uma... Um quarto com aquele gás que acabou de sair. Ó, aqui, ó. Aqui a gente não foi ainda. Puta merda. Aí troslou, hein. Pega uma amarelinha aqui da boa. Vamos dar uma comida aqui, né? Vou beber uma água aqui também, só pra ficar de boas. Falta só aquele gordão maior, eu acho, né? É, só aquele chato ali. Nossa, o bom é que você gasta bala como, Vini? Você... É demais, mano. Beleza, mais um cupomzinho. E tem essa parte aqui, ó, que a gente não foi ainda. Para de gastar bala! Meu. Gordão, aquele abraço, querido. Tamo junto.
Boas. Vamos ver o que a gente tem por aqui. Será que a gente não foi? Tem só mais uma sala aqui que a gente não foi. Só que eu acho que não vai dar pra gente ir porque eu tô com pouca comida. Porque eu fui burro, né, mano? Dei mole. Tem um lugar que a gente poderia ir. Mas pra vir aqui a gente tem que trazer mais comida. pra passar esse lugar. É um lugar com esse gás aqui, ó. Só que é a sala inteira com esse gás. Então a gente vai tomar muito dano. Então, provavelmente eu vou morrer. Vamos por aqui nas humildes mesmo. Tá. Três zumbis aqui. Ai, caralho, aqui não. Beleza. Pegamos verde. Se eu não me engano, acho que a gente já tem os passes pra conseguir passar. Eu acho que tem que passar, desculpa. É, já tem os passes pra conseguir pegar a arma. O que é isso aqui? Ah, antisséptico de líquido ingestão não recomendada. Tá, é algo. Arco. Pra que serve o álcool? Não sei. Tem um gordão aqui frenético, mano. Pensei que ele ia me pegar, moleque. Juro por Deus que eu achei que ele ia me dar um tapa, mano. Nossa senhora, beleza. Eu acho que o segundo andar tá tudo clean. O terceiro andar tá todo clean. Calma aí que eu tô pensando o que, que eu posso trocar isso daqui. Pegar não, desculpa. Beleza, ficamos full, pegamos ali, ok. Bom, aqui o terceiro andar tá de boas. Vamos dar um pulo lá pro segundo andar pra gente ver o que, que nos aguarda por lá. O único local que falta é um... É o que eu falei pra vocês que eu não vou conseguir passar agora. Primeiro porque eu tô com pouca vida... É, pouca vida não. Tô com pouca comida, mano. Lá é um lugar que eu vou ter que correr... E ficar usando vida. Para de me bulinar, galera. Vocês estão passando a mão em mim aí e ficam me bulinando. Ok, aqui a gente já foi. Tá, tem um negócio desse aqui. Puta, esse gordo não passa aqui. Merda. Merda. Quase me ferrei, merda. Tá, esse segundo andar a gente aqui vai ver agora. O terceiro eu já sabia mais ou menos como é que era, então tava de boas eu invadir. O que é isso aí? Não serve pra nada? Ah, tem um cara ali, ó. Prego, cupom verde e água. Ok. Nada de muito interessante para nós.
zumbi tóxico. Zumbi tóxico. A gente pode fazer isso. Nossa, mano. É muito bicho atrás da gente, velho. Vai, mano, atira, caralho. Nossa, aqui vai dar merda, mano. Não, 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 não. Meu. Quase que eu fui trollado igual da última vez, hein. Não vou matar. Ah, não vou gastar tudo isso de bala nele, nem fudendo, mano. Deixa quieto, galera. Portar missão. A gente já gastou nossa bala ali. Segundo andar é foda, hein, mano. Segundo andar. E pior que segundo andar, aquele corredor ali tem várias portas de todos os lados, vocês viram ali? Deixa eu só confirmar um negócio aqui. São 30 do vermelho. 30 do vermelho, 25 do amarelo. E 20 desse. O verde eu acho que a gente já tem, mano. Nossa, o verde a gente já tem um easy, mano. A gente tem pra caramba. Na mochila aqui não, mas lá, né, lá em casa a gente tem sim. A gente tem... acho que 40 do verde ou já deve ter batido 50. 25 e 30, né? Eu acho que é isso. 25, 30, 40. Não. Ah, sei lá, mano. Já esqueci, mano. Sei lá. Só sei que amanhã a gente traz o restante e a gente descobre se a gente consegue ou não. Porque amanhã é o último dia do bagulho. Ah, não. Tem 2 dias ainda. Ah, de boas. De boas, mano. Tem 2 dias, então dá pra gente amanhã... No vídeo de amanhã a gente vai pegar e vai entrar naquela parte que eu falei pra vocês, que é um quadrado com um monte de gás. Não sei se aquilo lá vai servir pra alguma coisa, mano. Provavelmente quando vocês falarem esse vídeo, nesse comentário, nesse vídeo aqui, eu já vou ter entrado lá e gravado o vídeo. Então eu já vou descobrir se eu vou ter feito alguma cagada ou não. E vocês vão descobrir amanhã no vídeo. Fora isso, a gente tá indo até que bem, mano. A gente tá bacanex aqui, cheio das coisas. Perdemos uma AK, não deveríamos ter perdido. Mas tá valendo. Importante que estamos felizes. Unidos pela vida. Nossa, vou ter que fazer outro negócio de... Vou fazer outro negócio de... Disso daqui, mano. Nossa, já estamos cheios de coisa aqui, galera. Tá mó cheio... Não, esse aqui não é aqui, não. Tá mó cheio de coça. Cheio de cocitas. Deixa esse aqui. Já vai lá no cupom pra ver quantos que a gente tem. É uma pra caramba. Olha lá, a gente tem 40, 25, 15. A gente tá quase conseguindo abrir o vermelho também. Eu acho que o amarelo e o verde a gente já consegue. Ah, mas tá valendo, né, mano? Eu acho que até amanhã a gente já dá uma invadida lá de novo. Pra ver o que rola por lá. Mas enfim, galera, espero que vocês tenham gostado desse episódio de Leste. Não se esqueçam de deixar o seu like, que é muito importante aqui pelos vídeos do canal. Isso aí, é nóis. Tamo junto, valeu. Fui. Nossa, amanhã eu vou ficar picando esse bagulho.